É isso aí, galera. Tô aqui no Campo Seguro Represa. Vamos iniciar aqui uma fogueira na chuva. Isso mesmo, galera. Então aqui é meu QG, é minha base. Então aqui eu separei alguns galhos, tá? Alguns galhos para iniciar a fogueira, porque geralmente fogueira, tudo começa, galera, pela intermediação. O galho mais fino, o galho médio, até o galho mais grosso, tá? Porque no caso eu tô querendo dizer o que, galera? Conforme você tem a isca de fogo, o que ela vai fazer? Ela vai começar a pegar nos galhos mais finos, pro intermediário, até chegar no galho grosso. E assim o fogo vai subindo sucessivamente. Então vamos iniciar aqui então a fogueira, tá? Mas qual que vai ser minha isca aqui, galera, nesse acampamento? Nessa fogueira aqui? Vai ser a gasolina, tá? Já tô com o isqueiro aqui na mão, como vocês podem ver. E vamos iniciar aqui a fogueira. Então o que eu vou fazer aqui, galera? Para quem geralmente tem... geralmente está no campo, tem uma gasolina ou tem alguma coisa que é facilmente inflamável, o que você vai fazer? Eu geralmente o que eu faço? Eu pego a latinha que o pessoal deixa e eu faço um copo. Faço um copo com a latinha. Como vocês estão vendo aqui, fiz um copo com a latinha, certo? Porque tem muitas vezes que os campistas vêm para cá, pega a latinha com álcool, que é ou a gasolina que a gente dá para iniciar a fogueira. O que as pessoas fazem? Ela pega essa gasolina e joga em cima da lenha, esperando que a fogueira vai acender. Então o que acontece? Para a fogueira poder acender, você tem que começar pelo coração da fogueira, que no caso é algo que vai iniciar de baixo para cima, aquecendo a fogueira. Então aqui no caso o que a gente vai fazer? A gente vai colocar no centro esse copinho aqui, tá? A gente vai colocar no centro. Vou pegar a gasolina aqui agora, certo? A gasolina. Ó a gasolina aí, ó. Encher a gasolina de gasolina. O que eu gosto de fazer, galera? Eu gosto de iniciar a fogueira com a gasolina. Ó. Beleza, acendi. Maravilha. Agora eu vou pegar os galhos. Vou pegar os galhos aqui para iniciar a fogueira. Beleza. Peguei alguns galhos aqui, porque o que eu vou fazer com os galhos? Eu vou fazer uma cabaninha e vou fazer a encruzilhada. Encruzilhada não. Vou fazer a cabaninha aqui, tá? A cabaninha é tipo aonde o fogo vai poder se propagar e subir em relação à fogueira, tá? Então aqui que a gente tá fazendo a intermediação, começando pelo pequeno, intermediário, até chegar no maior, que no caso seria a linha mais grossa para poder pegar a fogueira. Então, a gasolina iniciando a fogueira, que no caso a gasolina aqui para a gente a isca de fogo, tudo que a gente colocar sobre ela vai pegar facilmente. O fogo vai se propagar e vai subir cada vez mais em relação à labareda de fogo. Essa linha que eu estou usando aqui em dia de chuva, essa linha está úmida. Mas por ser um galho fino, facilmente a gasolina vai conseguir aquecer essa lenha e por sua vez vai passar para a linha de cima, que no caso é a linha mais intermediária, uma linha mais grossa e por aí vai, tá? Então vamos fazer a cama aqui então de galhos em volta do pote de gasolina. Claro, vocês viram que eu acendi, mas é aquilo, né? Vai do bom senso aqui. Tem muita gente, tem muitas pessoas que geralmente faz a cabana de galho aqui, né? Que nem eu, que tem muita gente que faz a cabana de galho, né? E depois acende, mas eu gosto de começar pelo hardcore, né? Acender o coração da fogueira e preparando aqui em relação ao corpo da fogueira, que no caso seria os galhos menores, que no caso seria a brasa, depois o intermediário, que seria os galhos mais grossos, até as madeiras mais grossas aqui para poder subir a fogueira, tá? Então colocamos os galhos mais finos, é mais fácil aqui para fogueira se propagar e subir cada vez mais para cima. Então vou pegar mais galhos aqui que eu preparei. Dei umas picotadas nos galhos secos aqui, como vocês estão vendo, para poder fazer a fogueira, tá? Então vamos nessa aqui. Pegar mais galhos aqui, galhos finos. Aqui, ó. Vamos nessa. Show de bola, mais galhos finos. Maravilha. Colocar os galhos mais finos aqui. E daqui a pouco a gente coloca os galhos mais grossos, que no caso são os galhos que seguram mais a fogueira. Geralmente é o que dá estrutura para a fogueira. Aí vocês trabalham com
um bom senso em relação à distribuição dos galhos, ou a estrutura. Aqui eu tô fazendo estilo cabaninha, tô encruzilhando aqui cada uma, passando uma pela outra, como vocês estão vendo aqui os galhos meio que intermediários, né? Até chegar nos galhos mais grossos. Beleza, tem mais galhos aqui, vou pegar os mais galhos que eu cortei aqui no acampamento no Campo Seguro, represa. Aqui em Mariporã SP, não sei se já acamparam, eu acampo aqui mais de um ano. Beleza? E vamos que vamos. Olha a fogueira como que tá ficando. Ela tá subindo aqui aos poucos, porque no caso aqui que foi pra vocês. Pega do mais fino pro intermediário, que no caso o galho mais médio, até chegar na sua vez do galho mais grosso. Então a fogueira tá subindo gradativamente, tá? Olha aí, ó. Coloquei os galhos mais ou menos, fiz a base aqui. Esse aqui é os galhos intermediários, praticamente, até eu colocar os galhos mais grossos. Agora eu vou começar com os galhos mais grossos, que são esses daqui que eu cortei de um tronco, fatiei no machado. É um galho que eu peguei no tempo de chuva, tá? Vocês estão vendo que a casca dele aqui tá úmida, mas o centro tá seco. Só que é uma madeira que tipo vai durar em torno de meia hora, uma hora, porque ela tá podre, tá? Mas ela é um bom iniciador de fogueira, tá? E vamos que vamos. Vamos lá, a fogueira tá subindo aqui, ó. Tá? Então eu vou preparar aqui a cama agora. Começar a colocar aqui em volta dessa fogueira, tá? Pra poder revestir ela e ela ter o que queimar. Ter a combustão pra poder ficar forte e alta. Claro, não quero uma fogueira alta, né? Mas duradoura. Vamos que vamos. Pegar aqui mais lenha cortada. Show de bola. E vamos nessa. Tô colocando mais lenha aqui. É importante também a circulação do ar, tá? Pra a fogueira ficar bonita. Aqui no caso, como vocês estão vendo, galho fino, galho intermediário e os galhos mais grossos. Sempre com a parte deles, dependendo do que você for cortar, a parte de dentro da madeira para dentro da fogueira, para poder pegar o fogo mais fácil, beleza? Vamos lá. Pegar aqui mais lenha intermediária, lenha grossa. Fazer essa fogueira aí. O clima-tempo falou que ia parar de chover 7 horas, mas parece que não, tá voltando a chover de novo. Vamos lá. Beleza. Como vocês estão vendo, a fogueira tá subindo aos poucos aqui em relação a... Ela pegou no... Começou na gasolina, pegou no intermediário mais fino, tá pegando no médio até chegar no grosso. Aos poucos ela tá subindo. Vamos nessa. Vou pegar mais galho aqui. Beleza. Aí esses trabalhos que nem aquele número de mágica. A pessoa entra num caixão e você começa a fatiar com a faca, tá? Deixando menos probabilidade possível dela sobreviver. No caso aqui, seria quase abafar o fogo, mas não. Quanto mais galho você colocar fino, melhor ainda, tá? Tá chovendo agora aqui no camping, mas a fogueira tá revestida. Daqui a pouco ela vai estar grande, tá? E usando a gasolina, o potinho de gasolina ela tá aquecendo a madeira, tá? Isso que é legal. Tem a lenha estocada aqui também. Tô com um acampamento aqui com lona, cobri a lona. A barraca aqui tá sem capa, mas eu usei lona. E a lenha eu peguei no camping, aqui no mato mesmo. E vamos ver o que vai dar. Aqui no caso tem uns lixos que geralmente o pessoal deixa, que é papelão, essas paradas, geralmente a gente queima, né? Usa pra usar como isca de fogo aqui no camping. Então vou deixar aqui por cima aqui. E vamos ver o que vai dar. Esperar aí a chuva passar e vamos ver o que vai dar aí com a fogueira. Porque ela, no caso, ela tá se propagando aqui pra crescer, tá? Então eu vou queimar esse lixo aqui de papelão. Vou deixar aqui. E vamos ver o que vai dar. Tem essas lenhas úmidas também. Vou colocar elas aí também para poder dar uma revestida na fogueira.
e vamos ver o que vai dar. Beleza? Vamos esperar a fogueira crescer aí. Beleza? Vamos ver o que vai dar. Show. É isso aí, galera. Vou esperar um pouquinho aqui agora. Pegar o banco aqui. As lenhas tá fatiadas. Pegar meu banco. Esperar essa fogueira crescer aí. É isso, vamos aguardar um pouquinho aí. Enquanto isso, vou tomar uma dose. Vou tomar uma dose aí. Vamos esperar a fogueira crescer. Enquanto isso, colocar uma musiquinha que eu tô ouvindo aqui. A lona, como vocês estão vendo aqui, eu usei tudo cipó para poder não virar poça d'água, para poder distribuir a queda. Tô usando tudo cipó em cima aí, como vocês estão vendo aí, ó. É isso aí, a fogueira tá subindo aqui aos poucos e vamos ver o que vai dar. Não dá pra confiar no clima tempo, falou que ia para 7 horas e voltou a chover. Olha como tá a sapatilha. É, mas isso que é interessante, a experiência é tudo. Fica pra dia de chuva, dia de sol, frio, neve. Toda a experiência conta. Tudo é algo para você absorver. Isso é muito bacana. Tá subindo a fogueira, galera. Vocês estão vendo ali que tá. Olha aí que legal. Tem um pessoal ali embaixo também, ó. Acho que a câmera tá embaçada, mas tem o pessoal acampando ali embaixo. E o bagulho engrossou, hein? O bagulho engrossou, tá chovendo forte agora. Mas estamos aqui, a fogueira tá persistindo. Vamos lá, só vou parar o vídeo quando a fogueira estiver da hora. Enquanto eu estou tomando uma, curtindo a chuva porque tô suave. E é isso aí. Alojamento de 1 ano. Tudo feito naturalmente, com cipó. Que da hora, parça. Não tem preço isso.
Vale a pena investir numa lona, parça. Muito bom. Opa, eu vou comer o pastel, parça. Cê é louco. Chegou agora aqui, ó. Pastelzinho. Tudo aqui na Caceia. No bairro aqui do camping. E aqui chega tudo, galera. Chega iFood, chega McLanche Feliz. Pastel aqui do Felipe. E a fogueira tá subindo ali, ó, na chuva, hein? Vamos comer o pastelzinho aqui agora. Carne com queijo, que delícia. Motoca vem pegar aqui no camping. Muito bom. Nem almocei ainda, galera. É almo-janta aqui, hein? Só que no caso são três pastéis. Que delícia! Vamos, fogueira, vamos. O importante é que a fogueira tá acesa, galera. E foi rápido. Por mais que as lenhas estão úmidas, mas funciona. Cheguei no princípio de lenha fina, linha intermediária e lenha grossa. Usando uma isca boa de fogo, vai que vai. Tá subindo.
Nossa. Tá fumaçando, hein? Mas só subir, ó. Subir a fogueira. Aí, galera, a fogueira. Tá monstra. É isso, galera, tamo junto. A fogueira tá milhão. Comendo um pastelzinho, debaixo de chuva, suave. E é isso aí. Quem tiver interesse pode vir acampar aqui. Campo Seguro Represa, Mariporã SP, 40 minutos de São Paulo. E vamos que vamos. Tamo junto. Valeu, galera.